pessoal, beleza? Mais um dia indo pro trabalho. Essa aqui é a minha rotina, ó, dia a dia. Mano, aqui, ó, essa aqui a noite é muito escuro, né? Aí eu ando sempre com a lanterninha. Vem que eu vou mostrar mais coisas pra vocês. Essa aqui é a parte mais deserta que tem, que eu faço o caminho pro trabalho. Isso, tô falando de 11h30, meia-noite. Olha aí, sol. Pronto. Tô chegando aqui no final. Já cheguei aqui no meu ponto de ônibus. Olha aí atrás, ó. É o Quinta da Cantareira. O ônibus quebra é assim, ó. Tem que ficar, se agora esperar a boa vontade de aparecer o outro. Preciso conhecer as estradas de Santos também, né? Eu só conheço por meio da internet. Fui pra aqueles lá. Nunca foi? Nada. Eu nunca saí daqui, não. Meu Deus. Desde que eu cheguei, fiquei. Se você foi pra Anchieta, pra Imigrante, meu, quando você senta aqui em cima, vai lá embaixo. Já sai lá embaixo, né? Na praia. Uhum. Mas eu gosto de ir pra Anchieta, sabe? Sim, senhor. E tem os túneis, mas dá pra você ver as paisagens, sabe? Nossa. 2000 anos depois. Vocês viram aí, né? Essa é a minha vida todos os dias aqui na Serra da Cantareira em Mariporã. É muito gostoso, é divertido, estou amando morar aqui. Tem muitos contratempo, né, quando a gente vai pro trabalho, né? Como vocês viram hoje. É, o ônibus quebrou, ficamos na beira da estrada, esperando a boa vontade de outro ônibus aparecer, né? Mas graças a Deus deu tudo certo. Então, esse foi mais um vídeo e fiquem todos na paz.